what I mean, man, and nice to meet you. Got some questions I'm wondering, can you answer, like, how much longer I do this? How much longer I do this? Till they realize they stupid for overlooking this cool kid. They put me on. Meninas, bom dia. Sejam bem-vindas à loja House Kitchen. Essa é uma loja que foi preparada, pensada, planejada, estruturada para receber vocês, noivas. Porque aqui é uma casa. Não é à toa que o nome é House e Kitchen. Não precisa nem traduzir, né? Então, assim, é uma loja que foi, assim, toda pensada em receber vocês. É uma loja nova. Ela foi inaugurada em novembro do ano passado. Nós vamos fazer um ano agora, no mês que vem. Ou seja, é uma menina, é uma criança, começando nesse mundo de lista de casamento que está espalhado por Goiânia. Goiânia é uma cidade casamenteira. Vocês estão de parabéns, porque a família é tudo na vida da gente, né? É esse o intuito da gente estar aqui nessa terra. É para isso que Deus nos mandou aqui. É a família que é a nossa base, né? E a gente tem esse princípio no coração da gente. Não é à toa que os nossos diretores, a Reinaldo e a Andrea, têm esse cuidado, esse carinho, essa humildade de receber vocês. Esse é o primeiro de muitos eventos que a gente vai realizar aqui. E todos eles voltados com conteúdo, para vocês realmente entenderem o que é um casamento, o que é um produto que você ganha, porque ali vem toda uma bagagem de família, de convidados, de parentes. Vocês não casam sozinhas, vocês casam com toda a família, porque eu não recebo uma noiva aqui que não esteja acompanhada, ou com amiga, ou com a mãe, ou com a sogra, ou com o noivo, né? A família, a irmã. Então todos querem participar, planejar juntos, né? E o Brasil é campeão, eu parabenizo a minha terra, o meu país, de ser um país tão hospitaleiro. Então, sem mais delongas, eu quero que vocês conheçam a loja toda, quero que vocês sintam-se em casa. Nós aqui estamos todos preparados para fazer a lista de casamento de vocês, do jeitinho que vocês querem, personalizada. Eu sou assessora de lista de casamento, fico aqui o tempo todo, almoço no nosso refeitório, estou à disposição de vocês. Temos o WhatsApp, que eu vou passar para vocês, que vocês falam comigo, planejem sua lista com antecedência, não deixem para a última hora, evitem trocas, temos cartão de presentes aqui para evitar essas trocas, tá? E parem de fazer lista em Goiânia inteira, porque é isso que vocês fazem, vocês ganhar presente trocado. Escolha uma loja, se identifique com ela, gostou, esquece, senão vocês vão ficar andando pela cidade com calhamaço de presente repetido, tá bom? E aqui é um vídeo que eu preparei, simplesinho, só para mostrar um pouco do nosso mix de produtos, porque tem muito mais, né? Nossos parceiros estão aqui, Polpa Detox da Lu, Coco e Mix, Marcelo Maical, a Programa Viver Bem Goiás, todos vieram. Bom dia, meninas, mulheres poderosas, grande satisfação estar com vocês, com a Candice, espero aprender muito assim como vocês, e ao terminar aqui esse evento, nós vamos postar no YouTube, no Programa Viver Bem Goiás, é o nosso canal, para quem tiver alguma dúvida, alguma coisa que não entendeu bem, dá uma olhadinha lá no vídeo. E vamos recapitular, né? Porque sempre vão aprender. Agradeço muito a todos, principalmente a Andrea e o Reinaldo, pela House Kitchen, ter me convidado de participar e passar um pouco do conhecimento que eu sei para vocês. Porque eu acho assim, o que mais importa hoje na vida da gente é ter praticidade. Nós temos que ter praticidade, porque a correria da vida é muita, não é pouco. Então, assim, nós temos que ter praticidade e desapego. É uma coisa que eu falo sempre, desapego. Vamos desapegar, porque realmente é muito importante. E vocês, noivas, vamos programar com antecedência, como a Lucy falou. 3 meses de antecedência, como mudar da casa dos meus pais para a nova casa. Tudo isso eu vou passar para vocês de ponto a ponto, para vocês saberem. E o que vocês quiserem saber, pode me perguntar, eu vou responder para vocês com o maior prazer do mundo. Então eu vou fazer algumas perguntinhas aqui para ela, né? E vocês podem ficar à vontade também para perguntar. Uma pergunta aqui que eu acho importantíssima. Com quanto tempo de antecedência a família da noiva deve começar a planejar a mudança residencial? Olha, com 3 meses de antecedência, tá? É possível planejar todos os detalhes. Preparar a nova casa para receber a família. Escolher bons prestadores de serviços e selecionar o que vai na mudança e o que pode ser deixado para trás. Se você não tem tempo para ir na casa da sua mãe para fazer aquela seleção, eu quero levar tudo, não leva tudo, porque você não vai usar tudo. Primeiramente, é uma casa nova,
Não leve o que você não vai usar para a casa nova. Faça um desapego. Faça uma retrospectiva. Ah, isso é velho. Ah, isso posso passar para frente. Ah, isso é doação. Então faça isso antes de mudar para a sua casa nova. Não leve nada, tudo para a casa nova, porque depois que estiver na casa nova, é complicado desapegar das coisas que você levou. Principalmente, eu falo, é sapato, é bolsa, é roupa, que você não tem tempo de fazer isso quando você estiver na casa nova. Então faça antes de você mudar. Tira um dia, um domingo, um dia que você tiver disponibilidade, à noite, o que for melhor para você fazer esse desapego, para você não levar tudo para a casa nova. Porque senão você vai entulhar a casa nova com presentes novos e as coisas que realmente você não vai usar. Mais uma perguntinha. Como deve ser o planejamento conforme o dia da mudança vai se aproximando? É possível estabelecer um cronograma? Com certeza. O primeiro passo, como eu te disse, é fazer uma triagem daquilo que será transportado para a nova casa. Tudo que não for útil deve ser dado ou descartado. Depois é hora de começar a encaixotar aquilo que se usa com menos frequência. Roupas de inverno, utensílios de cozinha, materiais de jardinagem, coisas que não são usadas no dia a dia, devem ser as primeiras a serem encaixadas. Depois que a nova casa estiver devidamente limpa, é hora da personal organizer entrar. Eu vou colocar tudo no devido lugar. Se você ganhou os presentes, como disse a Lucy, repetidos, eu falo para você, vamos ver o que você não ganhou e é muito útil na sua casa. Geralmente as pessoas gostam de dar muitas taças, muitos jogos de fundi e Goiânia realmente é muito quente. Lógico que temos o inverno, mas não precisa ter 5 jogos de fundi. Então, eu vou para você, troco os presentes, faço toda aquela troca, a gente pega a sua lista de casamento, o que você não ganhou, o que é útil, o que você vai usar. Porque geralmente as pessoas dão uma bachela de prata, mas eu não vou usar. É bonita, mas eu não vou usar. Principalmente as pratas. Eu falo muito, é lindo? É lindo, mas dá trabalho. Você tem que cuidar. E o cuidado é precioso, porque a prata tem que ser cuidada. Como funciona seu trabalho de assessoria nesses casos? Eu acompanho o processo desde a triagem até a organização. Se você fala para mim, Cam, eu não tenho tempo mesmo. Eu saio da minha casa às 6 horas da manhã e volto às 10 da noite. Tenho filho, minha vida é muito complicada. Eu faço uma triagem para você, deixo tudo separado, o que eu acho que está velho, o que está realmente precisa ser doado, o que precisa ser jogado fora, para você ver. Eu não jogo nada sem você olhar, jamais. As dificuldades das clientes nisso é uma assim, é importantíssima, que fala assim, Cam, eu estou assim apavorada, porque eu não tenho tempo, como é que eu faço? Você precisa de mim? Falei, não, eu não preciso de você. Eu faço tudo, organizo toda a sua casa, organizo todo o seu armário, tudo na cozinha, a dispensa, o seu escaninho, tudo. Tudo que eu preciso, eu resolvo. Com você, na hora que eu posso passar, eu passo pelo WhatsApp, se eu não posso te encontrar. E tudo nos resolvemos. Com a sua experiência, o que percebe ser as principais dificuldades dos clientes na organização da mudança? Quanto da saída, quanto da chegada na casa nova? Na saída, a principal dificuldade é se desfazer do que não é mais útil. É necessário desapegar de coisas antigas, sem nenhuma utilidade. Geralmente, eu falo assim, vamos guardar, isso aqui foi do meu pai, foi da minha mãe, da minha avó. Tudo bem, podemos guardar, mas não precisamos guardar um quarto. Vocês não concordam? Como é que a gente guarda um quarto de coisas que realmente nós não vamos usar? Né? Então vai ser realmente aquele quarto de entulho. E na chegada, a nova casa é a maior dificuldade em identificar quais espaços vão receber cada coisa. Os clientes ficam ansiosos para ver tudo em seu devido lugar. Mas há um tempo necessário para que tudo seja acomodado da melhor forma possível. As empresas de mudança não têm cuidado com nada.
eles jogam de uma forma que, assim, brutalmente, eu falo que é a realidade. Eles não têm cuidado mesmo, sujam as coisas. Se você não embala, se você não checa o sofá, que é branco ou nude, qualquer coisa, se chegar na sua casa nova, tiver sujo, você não tem como reclamar, porque você não fez aquela vistoria do papel bolha e ter sido bem embalado. Qual deve ser a rotina de organização após a chegada na casa nova? Em primeiro lugar, são os móveis. Equipamentos eletrônicos devem ser dispostos e instalados. Tapetes, objetos, cozinha, tudo que for maior e mais pesado entra primeiro. Depois começamos as arrumações dos armários, de fora para dentro da casa. Área de serviço, cozinha, depósito, dispensa, louceiro, roupeiro, estantes, prateleiras devem ser arrumadas primeiro. Isto evita que as coisas fiquem espalhadas por toda a casa. Depois que isso tudo estiver no lugar, é hora de desembalar os objetos de decoração e obras de arte. Por último, é hora de arrumar os armários dos quartos, com os pertences de cada membro da família. Detalhes, como padronização de cabides, é muito importante. Tem gente que fala para mim, Cam, por que que eu vou mudar meus cabides? Meus cabides estão aqui, para que que eu vou mudar? Falei, olha, se eu não mudar seus cabides, vai voltar toda a bagunça novamente. Mesmo eu organizando por cor, organizando por blusas, estilos de blusas, por calças, vai voltar a bagunça que era. Isso aí é fato. E a utilização de caixas e cestas organizadoras e etiquetadas é muito importante na casa, para também continuar a organização que eu faço para vocês. Eu coloco tudo o que precisa. Na verdade, eu não falo para vocês, ah, a gente tem que comprar isso, comprar aquilo, comprar isso. Não. Quando eu estou no ambiente, eu falo, nós precisamos de uma cestinha, precisamos comprar umas caixas para colocar, para guardar. Roupas de inverno, podemos guardar em caixas. Não tem problema. Eu guardo as minhas, porque eu não tenho espaço, eu guardo na minha mala. E coloco o mofim, que é o antimofo, que eu uso. Vocês podem usar dentro das vasilhas também, para macarrão, para arroz. É um antimofo, hoje, primeiro mundo. Obrigada, André. Desejo muito que a House Kitchen seja uma continuação da casa de vocês. Tá? Agradecer a todas as noivinhas aqui em nome da Clássica, viu, Clássica? Obrigada pelo o número expressivo de noivas no evento, muito bom. Quero agradecer a minha equipe em nome da Lucy. E Lucy, excelente evento, muito bem organizado, muito bom. Quero agradecer a nossa palestrante, a Candice. Muito bom, Candice, pelas essas excelentes dicas que você deu para todas nós, né? Quero agradecer a você, viu, Denise? Obrigada. Por estar intermediando aqui o nosso evento. Muito, muito obrigada. Quero agradecer ao Marcelo, que é o nosso fotógrafo da Maicaia Fotografias, Marcelo. É isso? Falei certo? Como é que fala, Marcelo? Maekawa. A Coco e Mix, a Cleide, elas não estão, né? Já saíram? Isso. A polpa detox da Lu, que fez aqueles sucos gostosos, né, que a gente presenciou ali. Quero agradecer também a presença da Andrea Rita, ela é nossa cerimonialista aqui. A gente tem duas cerimonialistas aqui, a Andrea Rita e a Lucy também é cerimonialista. As duas. Isso. E que vocês sejam bem-vindas. Anuncie a loja para os parentes, para os amigos, para os grupos, né? Que eu sei que vocês têm um grupo aí da revista Bem Casados, né? Vários. E a gente está aqui à disposição, o tempo inteiro aqui, eu, a Lucy, de braços abertos para o que vocês precisarem. Estou aqui com a Lucy, minha amiga, no momento aqui de informalidade. A Lucy, queria te parabenizar por esse mais evento. Mais juntos. E é sempre um sucesso, né? Sempre, glória a Deus. Eu queria aproveitar aqui a oportunidade para falar para você. Tem várias noivas aí que estão bem desorientadas. Então, qual que é o grande segredo para sair do desespero e organizar a vida delas?
Olha, primeira, a antecedência. Não deixe nada para a última hora. Como nós somos brasileiros, nós fazemos isso. É, antecedam essa lista. Esse negócio de deixar para a última hora é que complica, porque lista de casamento é super simples de fazer. Porém, ela é ponto a ponto, porque você tem vários ambientes na casa. Então, você tem que pontuar esses ambientes, ver o que realmente você necessita. Então, e outra coisa, fazer a lista numa só loja. Se elas escolherem a House Kit, estarei aqui para atendê-las assim de ponta a ponta da casa delas. Porque nós temos peças para a casa inteira. Porque quando elas começam a ir de loja em loja, elas começam a ganhar os presentes repetidos e vira aquele estresse. Então, venham a House Kitchen, que aqui é o ponto certo da lista de casamento. Então, lista de casamento não é bicho de sete cabeças. Não é bicho de sete cabeças. É uma delícia fazer. Eu adoro, porque a gente faz com tranquilidade, leva mais ou menos uma hora e meia, duas horas na loja, porém ela sai daqui assim totalmente decidida, certa do que ela vai levar, e a gente vai acompanhando até a dia do evento, do casamento delas. A gente entrega 15 dias antes ou 15 dias depois do casamento, porque elas saem para a lua de mel, quando chega vê todos aqueles presentes, desespera. Então deixa elas primeiro se situarem, depois recebem, e nós estamos passo a passo com elas. Nossos parceiros aqui também estão todos juntos para assessorá-las na organização do lar, na decoração, que nós temos uma decoradora, que é a Monique Azevedo da Aze Homestyle. Ela não está aqui hoje, porque hoje nós falamos de arrumação, né, de organização, mas temos aqui à disposição delas. Elas estão totalmente assim, bem atendidas, assistidas, acompanhadas. Eu sou uma mãe para elas, pronto. Olha, Noivinha, super recomendo. Procurem a Lucy, que ela vai ajudar vocês. Ela vai fazer o convite para vocês conhecerem aqui a loja. Estou à disposição de vocês, noivas. Venham, tragam seu noivo, porque eles também opinam. A mãe, a sogra, a família toda. Vocês estão aqui. Aqui é uma família recebendo vocês. E aqui na T4, facinho de localizar, né? Sim, Avenida T4, número 418, setor Bueno. Para quem está descendo do lado esquerdo, depois do Buena Vista. Para quem está subindo a T4, é antes do Buena Vista. Pertinho ali do shopping, vocês vão achar com tranquilidade, não tem como errar. Uma casa linda, maravilhosa, uma fachada assim bem moderna, arquitetônica, vocês vão encontrar aqui. Lucy, muito obrigada, obrigada a vocês também que nos assiste. Obrigada, obrigada a todos os telespectadores do programa Viver Bem, dessa apresentadora maravilhosa. Deste que está atrás da câmera, viu o Max, se não fosse ele, nada disso aconteceria. Eu estou muito feliz com vocês aqui com a gente mais uma vez. Obrigada, viu? Obrigada.